Digo. Vai, tô filmando. Já fizeram o pedido? Que pedido? Oficial? Aceita sua mão até que... Não, não tem? Não é hoje. Ah, é quê? Estou muito feliz por essa parte de vossa família. Muito contenta. ¡Viva los novios! ¡Viva los novios! Es que no sé este. ¡Hala! Vai, mostra ela. Quer chupar um pouquinho? Maria Bebe. Tá muito gelado. Pra ela não estragar.